Olá, você que está assistindo o canal Monarquia Livre. Nós estamos na página paraíba.com.br, que traz uma curiosidade de Dom Pedro II. Ele passou o Natal na Paraíba no ano de 1859. Lembrando sempre que Dom Pedro II morava no Rio de Janeiro. E na época, as viagens eram feitas a cavalo ou a mula. Utilizava muitos animais para as viagens porque não tinha nem carro e nem avião. Com o objetivo de melhor conhecer as províncias do vasto Império Brasileiro, demarcar a presença do governo nos lugares mais remotos ao longo do norte da cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro, fortalecer a monarquia e preservar a unidade nacional que resultou no Brasil de hoje, o imperador Dom Pedro II passou 4 meses viajando pelo país no ano de 1859. No dia 24 de dezembro, véspera de Natal, faz 155 anos que Dom Pedro II pisou em solo paraibano. Passou 5 dias em missão oficial. Foi uma viagem considerada curta em relação ao tempo que ele passou na Bahia e em Pernambuco, embora nunca um governante brasileiro tenha passado tantos dias na Paraíba. Os presidentes que visitaram o estado nos séculos 20 e 21 nunca passaram mais do que 2 dias no estado. Veja que curiosidade. Depois, os governantes de hoje falam que conhecem todos os estados brasileiros. Dom Pedro II era o que conhecia verdadeiramente o Brasil. Ele conhecia a fundo, até porque ele ia a cavalo ou a mula em vários locais do país para conhecer a fundo mesmo aonde ele governava. Eu vou deixar esta matéria no link que eu vou deixar na descrição desse vídeo para que você possa acessar. Realmente é uma curiosidade bem bacana, onde o texto segue com vários detalhes da viagem. Aliás, tem vários textos neste site que realmente valem a pena ser lidos. Agradeço a todos pelo carinho e compartilhe esse vídeo se você gostou. Um grande abraço.